Gravou não, né? Eu gravei a vida. Foi isso aí, Eduardo. Eita, Eduardo. Agora. Aqui tá sem uma cama, se quiser. É uma cama, mas aí. Mas não deitar não, já não. Já passou por mim. Já aconteceu isso, pô. Eduardo, eu apertei play aí. Um, dois, três. Pá, caiu. Tem um rancho federal aqui, viu? E bora comer, vamos comer nosso arrozinho, bora. E aí, o Zé? Vem, Zé! Armando! Vem, cuida! Vem, moço! Deita aqui tá na sombra, tá bem frio, hein? Tem que buscar pra sair da cidade, não foi? Daquela serraria lá? Pé de pau também. Né? Tem esse armamento aqui, aqui pro pé? É tá um motosserra, né? Não, mas foi encerrado bem certinho, foi encerrado lá. Mas o serrador daquele jeito aí. Esse tira é linha, tira carga, tira tudo. Aqui? Tira. Não mata. Ali é só madeira mesmo. Madeira pronta. Ela botou os pratinhos, botou? Uhum. Olha, rapaz. Pratinho não, pratão. Aquele era o pratinho. Mandou ela ainda, né? Juliana. Juliana, é. Ah, eu vou seguir pra lá. A rede tá assim, não tá bem bom, né? Não. Não vou comer, não, pode comer. Não precisa comer, meu. Tem que abrir, não tá doendo. Olha, tem bem, ó. Esse aí, ó. É uma cama aí, ó. Uma cama aí, você deitar aí, vai. Vai mesmo, vai pra cá. Mas antes de deitar, agora que você não cai, porque essa aqui, ó. Mas eu tava gravando. Pior que eu sentei, o boco caiu. Eu tava gravando aí, vá! Então você tá com só dor de cabeça mesmo, né? É. Pode comer aí, vamos esquecer. Não tem chateca não, moço? Chateca? Cadê as bananas? Tá com meu? Não sei. Espera aí, né? Ah, Deus. Vai que tá um pouquinho aqui pra eu devassar. Quando aqui tá aí, nós pega o beco. Eu tenho pra me pôr muito bem. Bem, assim, não foi na casa agora por um ano. Aí acabou pra mim, então, tchau. Ninguém riu mais meu cara lá fora. Tá dormindo, né? Tá, né? Liga a televisão. Aí, vamos agilizar pra gente ir antes do banzeiro, viu? É. Viu, Armando? Que hora é essa? Pode esquecer do banzeiro, não. 15 para. É, 5 para 2. Vamos estudar para ser muito bom ver. Chega lá, acaba arrumando. Olha aquele bolo. Vou dar uma mira na casa dele, viu, mano? Uhum. Vamos lá, viu? Tá. Uma velha coca pra nós tomar. Uma passeio de ligeirinho. Eu não gosto de coca não, eu gosto de suco, caldo de cana. Onde é que tem? Aqui é difícil. Aqui sim. Não tem não. Tem? Tem coca pra render essas coisas. Quê? Coca. Meu, hoje não tem café, coisa do mundo. Tudo fechado, é? Interior aqui, é? Tem uma cidade. Mas cobra coca. Tudo que é pra estar aberto. Ah, o povo fica no mundo, o cara tá farreando, né? É, meio pra trás, vamos pra cá. É de segunda até sábado, até domingo, até meio dia, acho. Não vai ler rapidinho, não.
bastante passado. Não ficou mais não? Aí eu gosto. Eu gosto, eu vou peixe, moço. Aí a minha esposa é louca pro peixe. Na semana passada eu peguei um funeral grande. Separei todos, errei comigo. Claro. Falei o pirãozinho embaixo. Bem molhadinho, bota o arrozinho por cima e o peixe. Agora deixa eu ver. E o negócio desse aí, chegar assim por acaso, chegar com a, aqui na rua, não compra mais peixe, não, acabou. Teve que você ter me perguntado, né? E eu pesquisei, só fui lá pro lado de Manaus e Maranhão. Foi sobre Manaus, aí Maranhão já tem casa já. Maranhão eu vi emendar com aqui. Pertinho, é? É bem pertinho ali, mano. É aí, mano. É mais perto que quando eu fui pra ali, ó. Chega na estrada pra lá, pro Rio. Na pista pra lá. Pra aquele canto mais longe. Bem pertinho mesmo. Entendi. Pra estrada? É o Rio pra estrada. A beira da lagoa pra chegar na estrada do Maranhão. Não, a estrada, que a estrada Zé falou pra você. A gente sai pra estrada e de lá. Maranhão é 10 minutos. Tem ponte lá, tem? Tem. A ponte daqui, da ponte. Quando tá cheia, ela emenda com o Rio. Tudo que passou, só um lado só. No inverno, quando eu sou, é muito forte, toma é tudo, sara é tudo, ó. Só uma lagoa só. Eu tô pensando aqui, sabe o que é? Como é que agora eu vou gravar vídeo pro canal também? Tá matando os peixes a todos, sem nada pra dar de comer? Não vou fazer isso. Não, Eduardo? Não, mano? Tô falando aqui, ó. Aqui é que falta. Os caras deixam aí, mano. Bota o peixe, tá? Mas a pegadinha foi show. Vá! Eu também foi um susto, molhei ligeiro. Foi o que era. Só me levantei que eu vou tirar pra me correr minhas costas assim. Esse negócio aí vai ser igualmente o coronavírus. Quando a gente ter certeza mesmo. Não. Dois anos e pouco, né? Matando o povo. Mas tá matando por aí, no lugar que... Já que zerou. Mas na minha cidade também zerou. Tem mais casão, pegaram todos os equipamentos já. Bom, a cidade que eu tava pesquisando, a cidade que demorou chegar o vírus, agora tá matando lá. Espera, a gente não tem mais não, né? Não sei. É por lá, não acaba não. O povo parece que fica reagindo como se tivesse acabado, né, Eduardo? Uhum. Eu tenho um medo aqui de olhar. Não, eu só salvo com a massa. Essa semana agora eu vou tomar a segunda dose. Mas por desde quando começou, graças a Deus. Agora como é que deu usar massa? Só usar a massa quando... Vou comentar algum comércio, alguma farmácia, alguma coisa assim. Não dá não. Ah, pra não tirar a minha não. Teve um cara lá que não sei se ele tava, né? Não é pra gente não, sabe, Eduardo? Ele não tá comendo na terra mais não, vim assim na terra não, viu? Ele ficava dizendo ele. Ele vendia milho. Olha. Na padaria lá, todo de mato, todo mundo se afastado do outro assim, né? 2, 3 metros. A pessoa falar que não afetava nisso, muito de coisa, sabe? Mas isso foi ano passado. Logo no começo mesmo? Uhum. Lá em casa nós tínhamos o jacarezinho. Cadê? Chega até com lá uma coisinha. Ah. Lá em casa eu tinha medo. O pessoal mangava de mim, mas era debochar mim. Não tinha que pegar a pele, mas quando a gente puder, a gente vai ficar um pouco. Exatamente. Todo mundo anda bem onde tem. Aí, eles agarram de mim. Graças a Deus, eu não tenho lembrança nas pegando, não. Lá andou foi gente infectada dentro de casa. Mas depois foram dizer. Sabia que tava doente e andava lá em casa ainda. Tem gente que pega e não sente nada, não, pô. As reações são diferentes. Tu pode ter pegado, mas tu não sentiu a reação dela, não.
toda pessoa que ela chega a quebrar não, sabe? Tem colega meu que viajou na pandemia, pô. Não que fez, dava positivo. Minha cunhada pegou. Mas não sentia nada. Não sentia nada, minha cunhada pegou. Ela passou uns 4 dias quebrada, mas ficou assim, minha, mas não ficou ruim de... Entendeu? Aí pra ficar. Uhum. A única coisa que ela sentiu que era diferente, só a comida que ela não tinha gosto, a comida. Uhum. Mas ela tá normal, gripe. Ela não ficou fraca, mano. Debilitada. Se eu gripei alguma vez no ano passado pra cá, só uma vez foi. Uma vez eu fiquei desatencionado, mas só ficou a pouco. Eu não tinha costume de dar, foi naquela zona da tilápia, de água. Aí vem pra margem, ó. Entendeu? Não, não, não. Não dá pra fazer mal ele. Mas que tem essa dor de cabeça mesmo. Ele tem isso quando? Uhum. Quando Eu vou se olhar aí, né? Quero não. Foi bonito, ó. Ela tá com essa pedra aí, ela veio me encontrar. Aí voltou. Ficou dentro do bacinho. Ok? Ficou tremendo. Acho que peixe agora só como for do mar. Mas aí também, né? E talvez pode ter também. Melhorou, Zé? Vem essa enxaqueca não, por causa da fome? Melhor. É não, eu tenho umas dores de cabeça mesmo assim. Eu só ando de pirão, todo lado que eu vou. Mas não é forte não, né? Não é um lugar fundo não, pelo amor de Deus, que é péssimo, viu? Não, meu cabelo tudo bem, né? Tontura. Não, é só dor de cabeça. É que eu gosto de me aquietar, que é ligeirinho, vasco. Tô pedindo pra você, se sentir tontura, não mergulhar. Não. Viu? Okay. Eu vou citar aqui, aí você sente tontura, cintura, e depois você... Tá gravando. Posto. Apaga lá. O quê? Vai mostrar o caindo aí. Não, pegadinha. Aquela que vai repetir várias vezes aí. Embaixo. É 13 minutos. Pode tacar o arpão nele. Puf, vai. Dá o pausa, é? Stop. Stop. Ah, tem aqui dois bichinhos assim, é? Um quadradinho. Dá um close. Dá um close.